Você tá bravo? Começa você, vai. Você tá bravo? Eu tô muito bravo. Ah, viu? é? Estou... Mas bravo por quê? De domingo, legal, eleição. É porque hoje tem lei seca. Agora entendi. Tá certo. Isso mesmo. Você já votou ou vai votar? Depois do programa, você sabe que eu moro em Apucarana. Dá tempo. Cidade da mulher bonita. E homem? Valente. É, muito valente. Então eu moro lá. Eu tenho que terminar o programa e votar na sessão número 9, lá no Colégio de Platão. O quê? Pra quem você vai votar? Pra ele ou pra ela? Não sei. Pode falar. Não pode falar. É secreto. Gente amiga de longe de perto, a RIC TV Record, Canal 13, está iniciando. É o Som da Terra, você está acostumado todos os domingos aqui com a gente? Um abraço aqui, do Som da Terra. E do lado do coração, como é que tá? Mais apaixonado como nunca. Aliás, não é só eu não, hein? Não. O povão tá falando aí. O povo aprovou, hein? Nossa, Daiane linda, bonita, encantada. Tudo bem? Tudo bem, bom dia, Nico, bom dia, Matão, bom dia a todo o pessoal de casa, a todos vocês, um super beijo, muito obrigada. A Daiane é bailarina e dona também da banda Edição Especial. Quem precisar dos trabalhos desta grande banda, telefone? É 99730902 ou 32536745. Tá cansado da mesmice? Quer dar um diferencial pro seu evento? Contrate Banda Edição Especial. Aê! Legal, Daiane. Muito bom. Mas mesmo. Este programa em nome vai, de quem? Esse programa vai aos 5 continentes do planeta. Nossa Senhora. Num presente da loteadora Alice. Tubo de concreto Santa Fé. Desrolamento. Martimac. Telhaço Maringá, Farmácia Montreal, Macarrão Bortolini e Dallas Motel. Também, né? 35 O Pimenta tá aniversariando hoje, ele tá apagado, não tá? Pimenta, hoje é aniversário do Pimenta, Vem cá, Pimenta, vem cá, Pimenta. Corre, Pimenta. Quando fala, é pra correr, Pimenta. Aniversário, parabéns, hein? Muito obrigado. Parabéns. Antes de começar o programa, realmente eu queria desejar tudo de bom para você, Pimenta. Você, companheiro, amigo, a minha pessoa há mais de 40 anos. Certo. Já tivemos momentos alegres, tristes com você. Mas ele tem 35, como é que faz 40 que você conhece? Cada orelha. Cada orelha, pô. Cada orelha. A mãe tá feliz por isso. Tá aqui com todo esse tempão junto, né? Você acabou de dizer. São Paulo, fizemos bastante programas juntos. Isso. E hoje nós estamos aqui, no Paranazão. Pra todo o Brasil. Mas o Pimenta continua sem vergonha, apesar dos 100 anos que ele está fazendo. Lá põe na trave. Ele chegou no aeroporto e falou pro taxista: ô senhor, quanto que o senhor cobra para me levar até o centro da cidade? 50. Falou, e as malas? Falou, na mala é de graça. Então o senhor leva as malas que eu vou de ônibus. Vamos começar o programa. Vamos começar aqui, Vamos para Cornélio Procópio. Alô, Cornélio. Esse é do Lázaro Calheiro. Terra do Rivaroli, nosso repórter. É isso mesmo. Da terra, então, do Rivaroli, vem de Cornélio para cantar para Lázaro Calheiro trouxe. Cai fora. Cai fora? Cai fora. Não é o nome da música. Não é eu? Não, então, é só o nome da música. É o Virgílio. E o Thiago. Eles. Quer me convencer que eu ainda te amo? Só pra você saber, tá se enganando. Acabou o sonho do meu coração. Tudo acabado, não tem jeito não. Meu amor morreu, você me perdeu, ciúme começou a controlar. Nesse sim ou não, tô coberto de razão, já passou da hora de parar. Cai fora, segue sua vida como você queria. O amor não perdoa da noite pro dia. Segue sua vida e deixa eu. Cai fora, acabei de saber que você anda sofrendo, mas eu continuo não te querendo. Segue sua vida e deixa eu. Cai fora, segue sua vida como você queria. O amor não perdoa da noite pro dia. Segue sua vida e deixa eu. Cai fora, acabei de saber que você anda sofrendo, mas eu continuo não te querendo. Segue sua vida e deixa eu. Cai fora. Meu amor morreu, você me perdeu, ciúme começou a controlar. Nesse sim ou não, tô coberta de razão, já passou da hora de parar.
cai fora. Segue sua vida como você queria. O amor não perdoa da noite pro dia. Segue sua vida e deixa eu. Cai fora. Acabei de saber que você anda sofrendo, mas eu continuo não te querendo. Segue sua vida e deixa eu. Cai fora. Segue sua vida como você queria. O amor não perdoa da noite pro dia. Segue sua vida e deixa eu. Cai fora. Acabei de saber que você anda sofrendo, mas eu continuo não te querendo. Segue sua vida e deixa eu. Cai fora. Segue sua vida como você queria. O amor não perdoa da noite pro dia. Segue sua vida e deixa eu. Fora. Acabei de saber que você anda sofrendo, mas eu continuo não te querendo. Segue sua vida e deixa eu. Cai fora. Cai fora. Você viu que música legal? Aí, o Virgílio e Thiago, estilo novo, estilo universitário, cai fora. É isso mesmo? É isso aí. Isso mesmo. Só que a gente faz o show do universitário, que a gente já está acostumado a fazer. Canta tudo. A gente canta os modão, que é o que a gente mais gosta também. Bacana. Esse é lançamento já? A gente gravou esse CD faz uns... Já está indo para 2 anos. Estamos com um projeto novo que logo vai estar lançando e vamos trazer aqui, inclusive com o modão. E vocês são mesmo lá de... Cornélio Procópio. Na verdade, eu sou de Minas Gerais, de Monte Carmelo, moro a Cornélio faz 6 anos já. Meu parceiro é de Santa Mariana. Isso, Santa Mariana, pertinho ali de Cornélio Procópio. Ah, legal. Vamos fazer mais uma então, mas antes... Quer dizer que você é mineiro, então é aquela história, 3 cidades que começa com B? Monte Carmelo é uma delas. É Berlândia, Beraba e a... Monte Carmelo. Belzonte, tá bom. Restaurante Cabana, você sabe que de domingo... Bom, todos os dias tem almoço ilegal lá, todos os dias, viu? Domingo... Não é só domingo, domingo é especial, especial, né? Pra família, né? Todo dia é pra família, mas domingo tem mais. Tem mais coisas, Isso. mais coisas. E tá prontinho. Você que durante a semana, você mora ali nas imediações aí de Restaurante Cabana, lá o clima lá é uma delícia, lá é climatizado, lá não tem aquele calorão não, viu, Matão? É uma delícia lá dentro. Lá. E também se tiver calorão, tem Coavite. Tem Coavite para apaziguar. Você falou o preço de domingo é 15, de semana é 12, marmitex é 10. Isso mesmo, e para chegar lá no restaurante Sinaleiro Central de Sarandi, aquele grandão, quando você vem para Maringá, na rodovia. Lá em Sarandi tem um sinaleiro, aquele bitelão lá que tem hora que para. Quase que você passou aqui no... O italiano fala com a mão, viu? Então, naquele sinaleiro, você sai à direita, como diz o italiano, destra, anda 20 metros, é aí a cabana. Restaurante Cabana, isso mesmo. O telefone dele é 30 35 0630. Vamos fazer mais um. Coração em Chama. O coração tá... Eu acho que igual a da Daiane? Eu acho, não, esse coração é do Carvalho. Por quê? Esse coração em Chama é que... Ele apaga o fogo, vez em quando. Ele é bombeiro, Ele apaga. Tá certo. Vamos lá. Coração em Chama, de novo Virgílio. E Thiago. Eles. Meu coração está em chamas, com saudades de você. Enlouquecido pelo amor, com vontade de te ver. Não consigo ficar longe, não sei o que fazer. Por favor, me telefona, eu preciso ouvir você. Quero ouvir você dizer pra mim que o nosso amor nunca vai ter um fim. Uma história de amor perfeita, só nós dois. Sendo seu homem, você minha mulher. Te levo no peito onde estiver. Serei todo seu se você quiser. Meu coração está em chamas, com saudades de você. Enlouquecido pelo amor,
que o nosso amor nunca vai ter um fim. Uma história de amor perfeita, só nós dois. Sendo seu homem, você minha mulher, te levo no peito onde estiver. Serei todo seu se você quiser. Quero ouvir você dizer pra mim que o nosso amor nunca vai ter um fim. Uma história de amor perfeita, só nós dois. Sendo seu homem, você minha mulher, te levo no peito onde estiver. Serei todo seu se você quiser. Serei todo seu se você quiser. Serei todo seu se você quiser. Tá aí, Viu ó. como é que é? É, pessoal. É o Virgílio e Thiago, a quem nós agradecemos pela presença, agradecendo também a presença do Lázaro, que veio através dele. Lázaro Calheiro, grande parceiro nosso. Obrigado, Lázaro. Obrigadão, Virgílio viu? e Thiago, Telefone de telefone. 8808-0401. E 9955-7513. E o pessoal pode procurar a gente no Facebook, no Twitter, no Instagram. Isso, só for Virgílio e Thiago, Virgílio e Thiago. Já aparece que lá. vão Ah, beleza, achar lá. é isso aí. fácil. É Muito fácil. fácil. Legal. Já votaram não, né? Com Não, ainda certeza. não. Daqui a ainda não. Cornélio tem que Tem É, umas tem que- 2 horinhas aí. Vamos correr, então. É isso aí. Obrigado, menino. Obrigado. Obrigado, Grande abraço. obrigado, Fiquem hein? com Deus. Sucesso. Até a Tchau, próxima, gente. se Deus quiser. Ok. Tchau, tchau. Tá Muito certo. bom, hein, Matão? Lembrando que o restaurante de Cabana, hein, daqui a pouco tem almoço lá. Não faz almoço em casa, não. Vai lá. Tem uma turma que for lá, sabe que as pessoas falam, quando você falou, me lembrei. Corri lá. Falei, é isso aí que tem que fazer. Restaurante Cabana, todos os dias, hoje, domingo, vai lá, almoça lá no Restaurante Cabana. E lembrando a vocês que a Dishol é a grande empresa de Maringá que tem estacionamento próprio, coisa rara em grandes cidades. difícil ter estacionamento. E lá tá bem na frente, é facinho. E tem o rolamento, tem a mangueira, tem a correia, tem aquela esponjosa, Ah, borracha esponjosa. borracha. Tem tudo que você precisar, a Tudo isso Dishol que tá tem. vendo aí, ó, e Tudo. muito, mas tem 30 e quanto? E 8 mil itens. 38 mil itens, você não vai falar tudo aqui, né? A Dishol está na Avenida Brasil, 4.813, estacionamento próprio, repito, bem ao lado da Somaco. O telefone é 32628828. Almeida e Carlos, abraço. Vamos tomar um vinho com a Vite? Daqui a pouco... Tem mais.